Cerca de 27 mil famílias piauienses podem perder o benefício da tarifa social por falta de atualização do número de identificação social, o NIS. Será que a sua família é uma dessas? Vamos saber a partir de agora, ao vivo, com a nossa repórter Idria Portela. Oi, Idria, seja mais uma vez bem-vinda aqui ao nosso Balanço Geral Manhã e para trazer prestação de serviço. Você ligadinha aqui com a gente. Quais os detalhes? Isso aí. Bom dia, 3, para você e para quem está acompanhando nesse momento o BG Manhã. É isso mesmo, viu, 3? Cerca de 27 mil famílias, um número grande, por sinal, 27 mil famílias piauienses podem, de fato, perder aí esse benefício da tarifa social por falta de atualização aí do NIS, que é o número de identificação social. Ao meu lado já está aqui a Patrícia Araújo, que é consultora de relacionamento aqui da Equatorial, e vai detalhar mais sobre esse assunto aqui com a gente agora no BG Manhã. Patrícia, há pelo menos 2 anos, né, essas famílias estão sem fazer essa atualização. Bom dia. Bom dia, exatamente. Então, essas famílias, elas precisam efetuar o recadastramento do NIS no CRAS a cada 2 anos. Então, nós temos hoje 27 mil famílias que estão recebendo o benefício na fatura, mas que podem perder esse benefício a qualquer momento por conta da desatualização. Bom, quem de fato está apto, né, a receber esse benefício? O benefício da tarifa social, ele é concedido para as famílias inscritas no cadastro único e que possuem renda de até meio salário mínimo por pessoa. Uhum. Então, essas famílias se enquadram nesses critérios para receber o benefício, mas precisam ir no CRAS para fazer essa atualização para continuar garantindo o benefício, que garante até 65% de desconto na fatura. Bom, Patrícia, é bom, hein? É interessante também a gente falar, né, que essas pessoas, essas famílias, essas 27 famílias, mil famílias, elas ainda têm tempo, então, de fazer esse cadastro, é isso? Isso. Elas ainda têm, assim, um tempo bem curto, porque quando a ANEEL manda a base do descadastramento, essas famílias podem estar incluídas no próximo descadastramento. Então, é importante que elas não esperem e já procurem mesmo de forma imediata para não correr o risco de ficar aí algum período sem receber o benefício na fatura, que faz muita diferença. Bom, e quais são os municípios, né, aqui do estado do Piauí que estão liderando esse ranking dessa desatualização? O número, ele se encontra, assim, em todos os municípios, mas os que têm uma quantidade mais relevante, em primeiro lugar é Teresina, com 5.700 famílias, Parnaíba vem em segundo com 1.500 e Picos em terceiro com 790. Tá certo. A gente quer, então, agradecer as informações cedidas aqui pela Patrícia Araújo, consultora de relacionamento da Equatorial. Muito obrigada, Patrícia. E agora eu volto ao estúdio do BG Manhã, viu, Tracy? Relembrando aqui o que a Patrícia já informou pra gente aqui durante essas informações ao vivo pra gente, né? Que ainda dá tempo, então, de atualizar esse benefício. Eu volto com você, Tracy. Obrigada, Idria, pelas informações. Sempre bem-vinda aqui na nossa programação, tá? E a gente é prestação de serviço, cuidado, vai atualizar esse cadastro para não perder esse benefício.